galera, mais uma partida aqui. Operation Luca, server brasileiro, código. Costa em cima aí, ó. Essa aí foi boa, hein? Essa aí foi legal, hein? Essa aí foi da hora, hein, Bruno? Olha a evolução, viu como vai melhorando? Foi chique, hein? É, deu uma melhorada, hein? Deu. Você viu como melhorou já? Treinar, velho. É, mano. Quase 30 já. Continua jogando, eu vou jantar aqui. Falou, valeu.